Olá, sejam bem-vindos. Na passada quarta-feira, dia 4 de janeiro, José Raposo foi o convidado do programa Goxa, programa conduzido por Manuel Luís Goxa, na TV. Uma conversa marcada por vários temas da vida profissional e pessoal do ator, que inevitavelmente, e porque esteve casado com Maria João Abreu durante 23 anos e com ela teve dois filhos, Miguel e Ricardo Raposo, o ator falou da artista que partiu em maio de 2021, vítima de um aneurisma. Disse e cito: a perda da Maria João ainda dói, com certeza, não é só a mim, é ao país inteiro. A João era, além de grande atriz, era um ser humano de facto brutal, com qualidades incríveis. Era uma cuidadora nata, dos pais, dos filhos, dos sobrinhos, dos amigos. Ela vivia para os outros. José Raposo garantiu ainda que a série da SIC Golpe de Sorte foi o auge da carreira de Maria João Abreu e que a sua partida também foi mais dolorosa por se ter coincidido com esse momento de glória da atriz. Muito obrigada por assistir.